O CEA, canal educacional angolano, é um canal de televisão que conta com uma emissão de 24 horas por dia e 7 dias por semana, usando uma metodologia de ensino, capacitação, formação à distância, elaborada por especialistas para ser desenvolvida através dos recursos à tecnologia audiovisual, com vista a contribuir no maior e melhor desempenho dos projetos de formação e educação da população angolana, maximizar os resultados de projetos e programas como o ensino de adultos, o plano de formação de quadros, a formação de professores, a educação para todos e o ajustamento do desnível entre a idade e o nível escolar. O projeto tem como característica específica a criação de salas de teleaulas em escolas públicas e privadas e postos de ensino a nível nacional, para a transmissão de aulas televisionadas desenvolvida com base no conteúdo das propostas curriculares formais dos subsistemas da educação do país devidamente supervisionadas pelos órgãos do Ministério da Educação. O projeto de teleaulas acompanha práticas envolvidas para a agenda de aceleração do conhecimento e do acesso universal à educação. Temos como meta, através do projeto, multiplicar de forma infinita os resultados relacionados das políticas públicas de educação e desenvolvimento humano.